Hoje, o Academia debate o impacto da globalização nas regras de proteção ao trabalhador. Regras essas contidas na Constituição Brasileira de 1988. O estudo é de James Correa Caldas. Ele examina o momento político da elaboração da Carta Magna no Brasil e no mundo e o impacto causado pelas normas internacionais no setor trabalhista. O impacto da globalização no direito do trabalho na Constituição da República Federativa do Brasil de 1988. Dissertação apresentada ao Programa de Pós-Graduação Stricto Sensu, mestrado em Direito Internacional e Econômico da Universidade Católica de Brasília, como requisito para obtenção do título de Mestre em Direito. Você também vai conhecer parte da bibliografia base deste estudo e as teses e dissertações da área jurídica já disponíveis no mercado editorial. Conosco, dois convidados para debater a dissertação de hoje. José Augusto Lira, advogado trabalhista e doutorando em Ciências Jurídicas e Sociais pela Universidade do Museu Social Argentino de Buenos Aires, e Cadmo Soares Gomes, mestre em Direito Internacional pela Universidade Warwick, da Inglaterra, e mestre em Direito e Economia de Organizações Internacionais pela Universidade de Parma, Itália. Quero aqui agradecê-los pela presença, por aceitar o convite da TV Justiça para participar do programa Academia de hoje e, claro, também ao professor Dr. James, para que, além de agradecer, pedir para que faça, então, a apresentação do seu trabalho. O meu trabalho, como já salientado pelo próprio tema, ele envolve os eixos da globalização, do direito do trabalho e da nossa vigente Carta Política, de 1988. Começando falando de globalização, não podemos omitir do nosso estudo que a globalização ela desenvolve-se através de ciclos. E nós dizemos que a globalização está hoje no quarto ciclo. O primeiro ciclo seria a ascensão do Império Romano, depois os estudiosos falam que um outro ciclo da globalização seria com as guerras napoleônicas, posteriormente um outro ciclo seria com a substituição do mercantilismo pelo capitalismo, e nós teríamos um quarto ciclo que iniciou-se com a guerra, o fim da Guerra Fria, com o fim da Guerra Fria, que coincidiu com a queda do Muro de Berlim, com o significado de queda do Império Soviético. O importante é destacar que a globalização decorre de acontecimentos de grande repercussão mundial. Se nós formos fazer uma rápida vista nos tempos, nós temos que acontecimentos da Revolução Industrial para cá, grandes acontecimentos tiveram repercussão mundial que continuam provocando transformações na economia e no direito. Então, nós poderíamos destacar as revoluções industriais, desde a primeira com a máquina a vapor, depois a substituição da máquina a vapor, as inovações tecnológicas, depois nós teríamos as duas grandes guerras, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Entre essas guerras surgiu um diploma assim, de importante significação para o mundo, ou seja, o Tratado de Versalhes, que é apontado também como a causa de uma Segunda Guerra Mundial. Posteriormente, nós tivemos as conferências lá de Bretton Woods, que deram origem à criação do FMI e do Banco Mundial. Depois nós tivemos aí já o liberalismo sendo substituído pelo neoliberalismo e, ao mesmo tempo, nós tínhamos o crescimento da unificação da União Europeia, já chegando nos nossos tempos, sob a moeda única. Sob a moeda única, digamos, euro, né? Que hoje nós vivenciamos uma crise que o euro está passando, fruto também da globalização. Não é o tema do nosso estudo, mas faz parte do contexto geral. Avançando ainda no tema da globalização, nós procuramos, durante o estudo, mostrar que todos os direitos que estão inseridos na Constituição, alguns até já existiam em cartas anteriores, eles sofreram o impacto da globalização. Porque a globalização, como se sabe, ela não respeita fronteiras. Ela ultrapassa os limites territoriais dos países e alguns dizem até que é uma marcha inexorável.
E ela leva conhecimentos, ela leva procedimentos, cultura, e ela influencia na política e principalmente no direito. E como a globalização implica em competitividade, e ela está muito atrelada ao capitalismo, e o capitalismo busca novos mercados. Por isso que o Norberto Bobbio dizia que a globalização ela vai dos países mais ricos para os mais pobres. É fácil de entender, porque o capitalismo quer novos mercados. E vai o capitalismo e a globalização lhe segue. E nessa busca de melhor competitividade, nós vamos pensar em produtividade. Produtividade implica em redução de custos. E nessa complexidade da redução dos custos, passa inevitavelmente salários. Salários, jornadas, ou seja, nós estamos dentro do direito do trabalho. Considerando esta situação, na elaboração da Carta de 88, o mundo estava à volta com reforma na União Soviética, em que o Gorbachev estava mudando o modelo econômico e político da União Soviética, através das suas duas reformas, chamadas de Perestroika e Glasnost. Ao mesmo tempo, a China querendo superar os Estados Unidos, e nós vimos que ela não chegou a superar, mas ela hoje ocupa a segunda posição na escala mundial. Tivemos também, na América Latina, um conflito de significativa importância para a balança de poder, ou seja, o Reino Unido e a Argentina, na disputa das Ilhas Malvinas ou Falklands. Então, esse era o cenário mundial. No Brasil, o Brasil de 1888 estava vindo de um constitucionalismo que começou com a Constituição Monárquica de 1824, que foi a carta de maior duração, ela teve 67 anos, com dois acontecimentos significativos. A carta de 24, ela produziu uma lei de maior alcance social, talvez, do nosso constitucionalismo, qual seja a Lei Áurea. E foi sob a égide da Constituição de 24 que foi implantada a República. A partir daí, outras constituições lhe seguiram, com a duração menor, 91, que foi reformado em 26, 34. Tivemos uma constituição também de enorme relevância para o histórico político do Brasil, a de 30, 34, 60, 34, 46. E de 46, antes da Constituição de 46, tivemos aí um marco importante para o direito do trabalho. A relação entre capital e trabalho sofreu um incremento graças à introdução no nosso cenário jurídico da CLT, que até hoje está presente como documento normatizador das relações de trabalho. Depois nós finalmente tivemos o movimento 64, que teve uma Constituição de 67 e reformada depois em 69, até que nós chegamos a 1980. E lembrando que, de 1980, o Brasil, então, estava vindo de um período de governos militares, onde algumas garantias estavam cerceadas, mas foi esse cenário que levou o constituinte originário, a mesma com esse cenário e a par do cenário mundial, recebendo os influxos da globalização em todo o mundo, ele produziu o documento que nós temos hoje. É importante destacar, porque o nosso tempo é muito reduzido, que nesse impacto da globalização, diplomas como a Carta Universal dos Direitos Humanos, ela foi considerada bastante. E o constituinte, ele não se contentou em apenas inserir no nosso modelo, no nosso diploma constitucional, os direitos assinalados na Declaração Universal dos Direitos Humanos de 1948. Ele foi mais além. Apenas para a gente ter uma ideia, um dos dispositivos da Declaração Universal diz: todo homem tem direito ao trabalho, à livre escolha de emprego, a condições justas e favoráveis de trabalho e à proteção contra o desemprego. O constituinte originário foi mais longe. Ele colocou lá, são direitos sociais, além da educação e saúde, o trabalho. Então, ele colocou o trabalho como direito social, elevando esse direito à categoria de direito fundamental. E acrescentando ainda, é livre o exercício de qualquer trabalho.
Então ele foi mais além do que o assinalado na Carta Universal. O outro dispositivo, a Declaração Universal diz: todo homem, sem qualquer distinção, tem direito a igual remuneração por igual trabalho. A Constituição disse: é proibida a diferença de salários, proibição de qualquer discriminação no tocante a salário, proibição de distinção entre trabalho, e por aí vai. Então, o importante, a conclusão que a gente tem, apenas olhando a Carta Universal dos Direitos Humanos, a conclusão é que o Constituinte Originário, ele ofereceu mais dispositivos, mais garantia, mais direitos e garantias do que os ofertados pela Declaração Universal dos Direitos Humanos. E, além desse diploma, nós temos outros que estão no corpo do trabalho, que, se for possível, a gente poderá abordá-los. E a conclusão que chega do trabalho é que a globalização, junto, obrigando a que os governantes, em especial o Brasil, ele considerando a flexibilização e a desregulamentação, o Constituinte Originário, na linha da globalização, que obriga a uma adaptação da legislação com as influências internacionais, o Constituinte enfrentou a questão da flexibilização. E a flexibilização ainda hoje é debatida nas casas legislativas. E desse debate da flexibilização, o Constituinte, atento a essa imposição da flexibilização das normas de trabalho, ele inseriu no próprio texto expressamente alguns dispositivos que implicam na flexibilização. Por exemplo, na questão da irredutibilidade do salário, que é um mandamento pétreo, não pode ser modificado, mas o Constituinte, enxergando mais além, ele colocou uma ressalva: a irredutibilidade pode ser quebrada, desde que por norma coletiva. Assim, o Constituinte, além de flexibilizar o dispositivo constitucional, ele, ao mesmo tempo, ele prestigiou as normas coletivas, que é também uma tendência mundial, tanto que já existe um projeto modificando a Constituição, permitindo que o que for decidido em norma coletiva tenha uma hierarquia superior às normas legisladas. É um dispositivo que ainda vai exigir maiores debates, mas o trabalho, então, mostra esse impacto que teve no nosso ordenamento jurídico interno, com status de constitucional, e as grandes conquistas que nós podemos assinalar é que o direito do trabalho foi alçado à categoria de direito fundamental de segunda geração, o Constituinte enfrentou a questão da flexibilização, não a da desregulamentação, mas a flexibilização, e que se espera pela mensagem final do trabalho é que essa flexibilização, não se sabemos até onde ela irá, porque o mercado também impõe, fruto da globalização, que a legislação interna dos países se adapte às novas formas de trabalho, fruto do lucro que o empresário precisa. Não sabemos onde chegará. O importante é que essa flexibilização, ela não suprima direitos tão duramente conquistados pelos trabalhadores. Em resumo, seria uma síntese bem apertada do nosso trabalho. Obrigado, professor James Corrêa. Daqui um pouquinho nós vamos entrar na fase de debates. Por hora, vamos conferir parte da bibliografia base deste estudo. Curso de Direito do Trabalho, terceira edição, revista e atualizada, de Arnaldo Susequim, editora Renovar. Curso de Direito do Trabalho, de Amauri Mascaro Nascimento, editora Saraiva. Curso de Direito Constitucional, 26ª edição atualizada, de Paulo Bonavides, editora Malheiros. E nós vamos agora a um pequeno intervalo e em seguida estaremos de volta. Até já. O
Hoje, no Academia, estamos debatendo a dissertação de James Correa Caldas, mestre em Direito Internacional Econômico, o impacto da globalização no direito do trabalho na Constituição da República Federativa do Brasil de 1988. Uma das vertentes desse estudo é o exame do momento político da elaboração da Carta Magna no Brasil e no mundo. Para debater o assunto, convidamos José Augusto Lira, advogado trabalhista e doutorando em Ciências Jurídicas e Sociais pela Universidade do Museu Social Argentino, e Cadmo Soares Gomes, mestre em Direito Internacional pela Universidade de Warwick, Inglaterra, e mestre em Direito e Economia e Organizações Internacionais pela Universidade de Parma, Itália. Bem, antes de iniciar aqui o nosso debate, gostaria de convidá-los para acompanhar algumas teses, alguns trabalhos de teses e dissertações que já estão disponíveis no mercado editorial. A tutela jurídica do capital intelectual das sociedades empresariais. Tese de doutorado em Direito Comercial, de Ana Cláudia Caran Abdala. Disponível na Biblioteca Virtual da Universidade de São Paulo. Solidariedade e responsabilidade. O tratamento jurídico dos efeitos da criminalidade violenta no transporte público de pessoas no Brasil. Tese de doutorado do professor André Rodrigues Correa, editora Saraiva. Do princípio Nemo Tenetur, se detegere no processo penal brasileiro. Dissertação de mestrado em Direito Processual e Cidadania, de Daniel Januário. Disponível na CESRAT, Biblioteca Digital da Unipar. Professor Cadmo Soares. Eu gostaria inicialmente de cumprimentar o professor James Caldas pelo trabalho, pela capacidade de síntese das mais de 100 páginas de seu trabalho em tão poucos minutos, mas com a manutenção da essência do trabalho e principalmente da sua problemática. O trabalho, de uma leitura atenta, a gente verifica que ele traz incursões em vários ramos do direito que conversam entre si na dissertação: o direito internacional, o direito constitucional, o direito do trabalho, é claro, né? E os direitos humanos, que na verdade eles são o fio que alinhava a ideia toda. A passagem do mundo pela globalização, como bem ressaltou o professor, que vem em ciclos, em fases, desde o Império Romano até aquela em que nós nos encontramos hoje, que é a pós-queda do Muro de Berlim, com a ascensão da economia chinesa, né, a problemática que ora nós nos encontramos com as moedas, com a moeda europeia e com a que vem alcançando outras moedas também, inclusive, de certo modo, a nossa. Esse fenômeno da globalização, que hoje se caracteriza principalmente pela instantaneidade das comunicações, dos transportes e dos fluxos financeiros, que faz com que a produtividade seja exigida de modo tal que chega a influir no próprio direito do trabalho, que é um direito que vem se consolidando há tanto tempo no mundo e no Brasil também, como bem ressaltou o professor, desde a Constituição de 1824 até a atual. Passa pela questão dos direitos humanos, enquanto a Declaração dos Direitos Humanos de 1948, ela traz em seu bojo as dimensões dos direitos humanos, né? A primeira dimensão, que são dos direitos fundamentais, e a segunda dimensão, que é dos direitos sociais e coletivos, nas quais se encontra o direito ao trabalho, que, como ele bem ressalta também, foi abraçado pela nossa Constituição, mas já como um direito fundamental, quase que mudando a dimensão. Ele transcende a dimensão dada pela Declaração dos Direitos Humanos e traz a uma dimensão ainda maior, que é a dos direitos fundamentais. Tudo isso com a necessidade de tornar cada vez mais competitivo o resultado do trabalho, faz com que nós cheguemos à necessidade quase inevitável da flexibilização dos contratos. E aí, professor,
Eu volto à problemática da sua dissertação, que é a tônica. Como fica toda a conquista trazida pelo direito internacional e difundida ao mundo por intermédio das legislações internas diante dessa necessidade da flexibilização e da desregulamentação e o direito trabalhista, né, e o direito humano, a vantagem ou o bem-estar maior que é o do trabalhador, que afinal é esse o destino final de todo o ramo do direito, que é o homem, né? Se nós formos ver, a gente diz que todo direito, enfim, em destinação final é humano, porque o direito se dirige ao homem, ele existe para o homem. Como fica nessa dicotomia entre as necessidades econômicas e financeiras e o direito ao trabalho aí revestido de direito humano? Já enfrentei essa pergunta na defesa do trabalho. E a conclusão que a gente chega é que há uma grande incerteza, porque o mercado impõe, os países precisam sobreviver e, ao mesmo tempo, as conquistas, que por essas conquistas muitos lutaram, muitos perderam a vida, alcançaram um patamar hoje no Brasil, né, como direito fundamental. Até que ponto essa flexibilização, até onde vai essa flexibilização? O nosso legislador constituinte originário já assinalou até onde ele pode ir. E nós já ressaltei aqui, né, a questão da jornada, a questão da irredutibilidade do salário. Então, foram pontos que o constituinte, em 88, ele visualizou aonde ele poderia ir. Hoje, eu já falei para os senhores, da mudança da legislação ordinária, artigo 618, que é um passo a mais na flexibilização. E essa flexibilização, se ela continuar como poderá acontecer, ela inevitavelmente ela vai suprimir direitos. Um exemplo, que é uma das conquistas também do impacto da globalização, é o contrato a tempo parcial. Esse contrato a tempo parcial já existe na legislação ordinária, resultado do impacto da globalização. É uma forma de diminuir a rigidez das normas trabalhistas, mas esse contrato a tempo parcial, ele já suprime um dos direitos do trabalhador. Ele, por exemplo, ele só beneficia o trabalhador com desconto de 2% no FGTS, enquanto que os demais trabalhadores possuem uma conta mensal de 8% sobre o FGTS. O trabalhador normal pode, por exemplo, trabalhar extraordinariamente, além da sua jornada de trabalho, e para isso ele é pago com um mínimo de 50% da hora normal. O trabalhador parcial não pode trabalhar extraordinariamente. Então já existe uma supressão. Não sabemos, eu não tenho a resposta à pergunta do professor Cadmo, porque eu não sei até onde irá. Claro que o debate com a Casa Legislativa, pressionado pelas necessidades de mercado, esperamos que chegue a uma situação consensual e de conforto e que não implique em supressão de direitos. Mas não sei até onde irá esse debate. Professor Lira, também é conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil, a seccional Distrito Federal. Eu cumprimento os telespectadores. Em nome de quem faço os meus elogios ao nosso estimado apresentador. Cumprimento o Dr. James pelo trabalho árido, difícil. E li, com um dos graves defeitos que tenho, todas as 100 páginas do seu belo trabalho. O diálogo que o senhor faz entre os vários ramos do direito, né, é um aspecto interdisciplinar e demonstrando com grande eloquência de que a pessoa que hoje no direito está tentando imaginar que eu estou só aqui, eu não tenho que me preocupar com outro direito, ele acaba. Né? E o seu trabalho, dos muitos méritos que ele tem, um deles é esse. Os aspectos materiais do trabalho, fazendo a divisão acadêmica, os aspectos materiais, ele é perfeito. Né? Nos aspectos históricos, o corte histórico bem típico da excelência da UNB,
na qual os lados históricos são pontuados com grande maestria que essa nossa brilhante universidade coloca, é perfeito. Nos aspectos formais, eu teria considerandos a fazer, mas o tempo é exíguo e eu vou entrar no que chamamos de aspectos de mérito, que é o pano de fundo, evidentemente, para o nosso telespectador. Existe, professor, na sua conclusão, uma certeza de que a globalização foi fundamental para a Constituição de 1988. Eu lhe faço esse primeiro questionamento, e vou fazer um por um. A própria CLT, Inspiração Fascista, a Carta de Lavoura, Benito Mussolini, etc., e o nosso público sabe, ela diz no artigo 444, ela permite a liberdade entre as partes, ela permite que tudo seja possível respeitadas as garantias mínimas do empregado. Então, a minha primeira pontuação é, flexibilização não é algo que aconteceu agora. Flexibilização é algo que vem desde 1943. No momento de exceção do país, vários empregados, por exemplo, em contraponto ao que o senhor coloca, o princípio da irredutibilidade do salário, salvo negociação coletiva, o decreto 4923 de 65, ele diz que o salário pode ser reduzido 3 meses e o salário pode ser reduzido com 25%. Eu estou historiando para lhe colocar que a flexibilização não é algo novo, ela já existe antigamente, depois passaria a desregulamentação. Então, a primeira pergunta é essa, gostaria de ouvi-lo, sobre a flexibilização e a existência dela no ordenamento jurídico. Não reajo contra essa colocação do professor, eu só quero dizer que o foco do meu trabalho é mostrar que a globalização, ela agregou direitos que já existiam, aí o senhor está colocando aí uma questão da flexibilização que já existia, né? Embora numa hierarquia de normas inferior à Constituição, e ela trouxe essa flexibilização com uma roupagem diferente para o texto constitucional e elevando esse texto como um direito fundamental. Mas eu concordo com o senhor que quando disse que em 1943 já existia essa flexibilização, que talvez não fosse tão praticada quanto é hoje, pelo menos a partir de 88. Mas já é um sinal que o legislador naquela época, embora fosse um decreto, né? Foi um decreto, foi do período ali de 37 a 46, quando não havia ainda. O Getúlio Vargas estava governando mais por decretos, né? Mas significa que houve uma luz na cabeça do legislador que criou esse decreto, né? Pensava já vislumbrando que o direito do trabalho teria que atender os anseios do mercado mundial e flexibilizar. Eu não estava atento a esse decreto. Não me lembro de ter visto esse decreto, mas foi bom o senhor enriquecer o nosso estudo com essa flexibilização, mostrando que antes do legislador de 88 já existia essa preocupação entre os estudiosos do direito do trabalho. Eu agradeço a colocação. A segunda pergunta versa sobre desregulamentação. A questão do contrato de trabalho parcial, 25 horas, que ingressa sobre Fernando Henrique. Lhe pergunto, o contrato de trabalho para o senhor é uma desregulamentação ou é uma flexibilização? Porque na desregulamentação o legislador esquece o ordenamento. Ele produz algo que agride o ordenamento. Então, a sua concepção sobre esse contrato qual é? Para mim, ele flexibiliza as relações de trabalho. Porque a desregulamentação, como o senhor mesmo assinalou, ela é um procedimento muito liberal em que o Estado se afasta e permitiria, então, que fosse resolvido pelas questões, pelas normas coletivas, o que não é o caso no parcial, porque o parcial está na legislação, né? Está na própria CLT a autorização para que seja elaborado o texto, o contrato de tempo parcial. Ou seja, não existe a falta da regulamentação. Ele é regulamentado dessa forma, ele é autorizado no texto legal da CLT. Quero aqui agradecer a presença de todos e lembro que você também pode participar do programa. O endereço eletrônico é academia@stf.jus.br. Obrigado e até o próximo encontro.